Ação. Mas, teacher, meu problema é vocabulário. Eu nunca lembro as palavras pra formar frases. Elas desaparecem. Gramática eu sou até ok. Mas vocabulário é um problema. Quantas vezes você já pensou nisso enquanto você tá estudando inglês? Não consigo lembrar das palavras. Não sei formar frases, eu entendo tudo que meu professor fala, entendo tudo que aquele cantor fala numa entrevista, mas eu não consigo falar. Então hoje eu separei 5 dicas para você melhorar o estudo de vocabulário aí na sua rotina de estudante de inglês. Já falei bastante de vocabulário aqui no canal, já dei dicas de técnicas, coisas voltadas mais para reading e listening, mas uma coisa que é muito importante, que é a dica número 1 desse especial sobre vocabulário, é leia e ouça coisas do seu interesse. Então não adianta ficar assistindo o vídeo do TED se você odeia palestras. Não adianta ficar assistindo séries se você vai ficar prestando atenção naquele menino bonitinho da série, ou vai ficar prestando atenção na trama e não vai focar no inglês. Ouça coisas que sejam legais pra você, de temas interessantes. A internet tá aí com milhões de coisas. O Instagram tem muitos vídeos, muitas coisas que eu sempre recomendo. Tem um vídeo bacana que eu fiz sobre perfis do Instagram que tem vídeo pra você ouvir. Então busque sempre coisas que te interessem pra que a parte do vocabulário venha mais naturalmente, de maneira mais divertida. A dica número 2 talvez seja uma das mais importantes, que é anote pouco e sempre. Então, como assim anote pouco e sempre? Anote 3 a 6 palavras toda vez que você estudar inglês. Então, ai, teacher, eu tenho tempo, eu vou estudar inglês todos os dias. Então, cada hora, cada momento de estudo de inglês, você vai pegar o seu caderno de estudos e vai anotar de 3 a 6 palavras novas desse momento. Seja num texto que você leu para fazer um exercício, seja numa série que você tá assistindo para poder estudar. Por que 3 ou 6? 3 a 6. Porque menos do que isso é muito pouco, e mais do que isso você não vai lembrar. Não adianta fazer listas de 25 verbos relacionados ao MasterChef Australia que você assistiu, porque você não vai decorar tudo isso. Então, nesse caso, menos é mais, e vale a pena você tá sempre anotando para poder crescer esse vocabulário aos poucos. Importante, no seu caderno de estudo, não adianta ficar anotando na rabeirinha do livro ou nos post-its que você vai perder depois, pelo amor de Deus. A dica número 3, tem vídeo especial aqui no canal, eu vou deixar na descrição. Aprenda as formas de cada palavra nova que você aprende. Então, como assim? Se você aprender, por exemplo, a palavra wonderful, que tipo de palavra que é essa? Então, essa palavra é um verbo? Eu posso falar I wonderful a lot? Não. Wonderful é um adjetivo. Então, anote que tipo de palavra que é essa palavra nova que você está aprendendo. E mais do que isso, aprenda outras formas da mesma palavra. Você sabia que wonderful é a palavra maravilhoso, mas tem um verbo que é to wonder, que é você se maravilhar? Então, olha só que 2 palavras você já tá aprendendo de uma só. Então, são coisas que você vai prestar mais atenção conforme você for aprendendo. E na hora que você for formar a frase, você vai saber se essa palavra é uma característica, se é uma ação, se é uma coisa, se é um lugar. Então, é muito importante entender as formas das palavras. A dica número 4 também tem vídeo especial aqui no canal. Use bons dicionários inglês e inglês. No começo é normal traduzir, é importante saber que não tem problema traduzir no começo, mas aos poucos evite a tradução e use um dicionário inglês e inglês que você trabalhe com sinônimos. Eu fiz vídeo com os meus dicionários preferidos, também vou deixar na descrição, e essa é uma coisa importantíssima para você estudar vocabulário melhor e sempre. Vai deixando o dicionário mais avançado, vai deixando, comprando dicionários maiores ou procurando coisas na internet mais avançadas conforme você for progredindo no inglês, mas dicionário é vida. E por último, vai parecer besta essa dica, mas é extremamente importante. Coloque na sua rotina de estudos estudar vocabulário. Por quê? A maioria de vocês deixa nos comentários aqui que gosta de estudar gramática, sabe tudo sobre o present continuous, adora uma preposição ali, um phrasal verb, mas na hora de estudar palavras, na hora de estudar vocabulário, é mais difícil. A gente acaba focando mais na gramática. Se você olhar os vídeos aqui do canal, tem muita coisa de gramática, também tem bastante coisa de vocabulário. Mas foque um tempo no seu estudo que seja voltado para vocabulário, nem que seja um dia por semana ou 10 minutinhos no final de cada aula que você for ter, porque vocabulário é uma coisa que cresce conforme você estuda. Então,
óbvio, estude bastante palavra. Essas 5 dicas vão te ajudar a ter mais vocabulário para falar melhor, ser mais fluente de jeitos diferentes. Então pode colocar aí tudo no seu caderno de estudos e deixa nos comentários o que, que você achou, se é fácil para você estudar vocabulário e como que está sendo esse processo. E o like no vídeo se você curtiu. Espero que tenha sido útil, que você tenha curtido bastante. And bye! Expression of the day. A expression de hoje é meio estranha. A expression é by the seat of your pants. By the seat of your pants. Se você for traduzir essa expressão ao pé da letra, seria do jeito que você senta nas suas calças. Não tem nada a ver com isso. Quando você faz uma coisa by the seat of your pants, você faz uma coisa sem pensar, sem planejar, de maneira improvisada. Então eu posso usar numa frase, I presented last night by the seat of my pants. I had no idea what I was saying. Então ontem eu fiz uma apresentação super improvisadamente. Eu não tinha a menor ideia do que eu tava falando. Então pode colocar essa também expression, também vocabulário. Muito bacana as expressions para você que tá querendo estudar vocabulário. Pode colocar na sua lista. Espero que tenha sido útil. And bye!